Ehrenmann man sieht doch mal ganz normal. Da man da rosa, da ist heikel, da ist die rosa, da ist da. Kasta!
Yeah.
Está aqui, é para ficar aqui ao pessoal todo aqui, portanto, nós, as velas, a organização, e a gente também é conhecido aqui, quer ver aqui esse vídeo lá embaixo, tudo pedido.
Oh, how are you?